Pouring out, oh, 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 oh. Can you
These two have been there for me through everything, and I've been through a lot in the last 4 years, and they've been through a lot in the past 4 years, and any single time that they write to me, I drop everything I'm doing, and whenever I write to them, they drop everything that they're doing, and it just makes me feel really freaking special. But I just wanted to say how much I love you both. How much you both mean to me. You have really helped me grow into the person that I am today, and if it wasn't for you, I don't know where I'd be. So I love you both so much. To Jao and Nuno. Sinceramente, o que é que eu vou dizer, não é? A estes dois depois de 17 anos. Obrigado por tudo, miúdos, a sério. Obrigado pelos os choros, obrigado por todos os risos, obrigado por todos os abraços, obrigado por todos os momentos. E sinceramente, eu quando for grande quero estar com vocês. Obrigado. A vossa dedicação um pelo outro, a vossa persistência, o lutar, o não desistir, que é tão fácil nos dias que correm. Obrigado por me inspirarem a lutar e a não desistir do amor também. Dizem que os amigos são a família que escolhemos e vocês, Nuno e João, são sem dúvida como dois irmãos que têm um lugar muito especial no meu coração. Foi, é e será sempre assim com vocês. Temos uma vida inteira para acrescentar memórias. Que sempre se mantenha essa ligação profunda que nos une. E por mais tempo que passe entre visitas e momentos partilhados, nos sintamos como se fosse ontem que estivemos juntos e cantámos on the top of our lungs, What's Going On. É um dos meus objetivos principais da vida, é continuar a ser feliz com o Nuno e garantir que as nossas famílias são felizes, principalmente, muito importante, que vocês sejam felizes e que continuemos a fazer a mãe feliz. Obrigado. Quero pedir uma especial salva de palmas para a minha mãe e o meu pai, que, apesar de tudo, sempre me suportaram, e por isso é que sou o filho que estou hoje. Por isso, ao pai e à mãe, obrigado, e obrigado por estarem aqui hoje, e obrigado por todo o amor e todo o carinho que me deram até hoje. What have you got to say? My heart is-
always on display, but I'm not afraid. Yeah, I'm not afraid. Why you been getting busy? I've been getting dizzy, trying not to keep you in mind. You know I look 35 and suddenly enticing, since you came back in my life. I've been waiting for you, been waiting for you, been waiting for you. I've been waiting for you, been waiting for you.